Fala pessoal, aqui é o Gabriel da Nova Futura Investimentos. Eu vim lembrar vocês que estamos aqui para ajudá-los a investir e ter a melhor performance nos seus trades. A Nova Futura é parceira do Shake Trades nessa jornada. Aqui você vai encontrar um ótimo atendimento, estabilidade em suas plataformas e os melhores investimentos. Sabe por quê? Aqui é Shake Trades e Nova Futura. Aqui você passa mal. Fala pessoal, sou o Shake e vamos aqui para mais um vídeo de estudos para finalizar a semana aí no mini índice e no mini dólar a gente faz esses vídeos aí diariamente e se você tiver interesse em estudar aí sobre bolsa de valores né mercado futuro aqui e acompanhar todos os dias aí é, tem um material gratuito aí na descrição do vídeo só você ser inscrito aí do canal para conseguir assistir os vídeos. Só consegue assistir os vídeos os inscritos. Tem uns vídeos específicos só para inscritos. Então inscreva-se no canal, assista os vídeos, tente entender um pouco aí antes de ir pro mercado. Quem tá precisando abrir conta, tá muito no início, tem toda todos os passos aí na descrição do vídeo. Só baixar aí na descrição tem tudo aí para vocês, tá? Mercadinho hoje aqui foi mercado de feriado americano, mercado ação de dia de ação de graça, nos Estados Unidos. Era esperado um mercado aí meio andando de lado mesmo e se confirmou, aí, né? Mas deu uns trades legais aqui, mesmo nesse, nessa situação aí deu, deu uns trades legais, deu para bater as metas, A galera aí pegou uma grana legal aí. Vamos começar aqui com com meninos para ver como que foi o dia hoje. É, mercadinho abriu aqui, ó, abriu rompendo aqui, tá? já abriu rompendo aqui. A gente pegou um trade excelente aqui, ó, uma venda excelente aqui com um alvo bem definido aqui no teste dessa linha de tendência. Então foi um trade aí que deu para fazer legal. Galera, eu, eu, às vezes a gente tira um pouco o pessoal aqui para não deixar o preço voltar. Tá? Aí depois bota de novo nessa venda aqui com dois trades e bate as metas. Pois o mercado ficou bem bem travado aqui e, e antes do almoço aqui deu essa deu essa ignição de compra aqui e aí andou o dia inteiro aqui bem lento o mercado hoje foi bem lento tá é, teve que assumir um stopinho aqui né quem quiser entrar aqui teve que assumir stop mas foi bem lento bem lento e acabou que é, indo lá bateu nosso alvo né? ainda não foi no no alvo principal né é, a gente estava guardando um alvo principal nesse ponto aqui, mas pelo menos foi direcional, buscando nosso, nossos pontos aqui. É, o que, que a gente tem aqui para para amanhã aí? O preço pode ser que ele fique né, meio parado nessa região, tá? Mas a gente observa a seguinte situação: se ele romper esse ponto aqui, já estiver acima desse ponto, ele pode às vezes abrir aqui, ó, testando esse ponto aqui, trabalhando nessa região aqui. Se ele romper esse ponto, a gente vem ficar consolidado nesse ponto, buscar esse fundo e às vezes o preço fica nessa lateralizando aqui. Se ele chegar a romper esse ponto aqui, a gente vem buscar essa região aqui. Se não, é, ele pode fazer o pullback, né, testar esses pontos aqui ou ir até além. Tá? Testar esse ponto, romper, e além. Aí a gente vai com ele. Tá? Se ele chegar a romper esse ponto, é, pode. Pode ser que ele faça um pullback aqui, pode, né? Há essa possibilidade aí do preço trabalhar aqui, ó, tá? Ele fraquejou aí, né? Há a possibilidade de às vezes ele trabalhar aqui, tá? E vir buscar esse ponto aqui, ficar trabalhando um pouco nessa região, tá? E ficar mais ou menos nessa consolidação aqui, tá? É isso aí que a gente espera para amanhã, se ele romper, a gente só segue aí com ele aí faz nosso dinheirinho. Tá, vamos dar uma olhada no, no dólar aqui também. No dólar aqui, pessoal, o preço abriu aqui é, de um trade bem, bem legal aqui, né? A gente teve um trade bem legal, trabalhando bem rápido. Ele foi, voltou aqui, né? Bem rápido, é, ficou consolidado aqui. E aqui eu passei, pessoal, aqui a, a, essa noção dessa entrada que bem, bem top, que bem cravada aqui nesse ponto, tá? A galera pegou aqui pegou dando um parcial zerando a posição aqui entrando novamente aqui ó para encerrar o trade nesse ponto algumas pessoas pegam só um pouquinho outras querem pegar o fim do movimento e às vezes se atrapalham aqui nessa região tá galera nova no EAD né tem muita gente entrando todos os dias na AD peço que quem é, está entrando e quer entrar no AD é, entre, assiste o, os, últimos, os últimos vídeos ali, que tem uma orientação dos vídeos que você vai ter que assistir, tem um gerenciamento, plano que você vai fazer. Então é necessário que você se adeque ao gerenciamento, ao plano, para você fazer o que todo mundo consegue fazer é, depois de estar tá um pouco orientado ali. É, por ser todos os dias o EAD, a gente deixa disponível esses 100 vídeos. É, Para estar tá facilitando a vida de vocês e, e manter muito mais focado no, na criação desse raciocínio lógico de vocês, essa evolução constante aí na, e crescimento do, do feeling operacional, que é o mais difícil aí de, de vocês obterem sozinhos. Aí, tá é, então Antes, antes de, de mais nada, é, falar do presencial, a gente conseguiu um lugarzinho tem umas pessoas que estavam querendo ir e já estavam meio de fora. A gente conseguiu um outro lugar, tá? É, um lugar maior, um pouco maior. É, se quiser participar, ainda tem a possibilidade, tá? Teve umas pessoas que já já tinha já estavam meio esgotadas as vagas, né? Então assim, quem quiser corre lá, é, vai no site ou entra aí no, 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 no nosso grupo. Tá, chama lá o reitor tal e, e garante aí sua vaga e tal presencial São Paulo agora no começo de dezembro e bem legal tudo certinho de acordo com as, com as normas aí do, dos protocolos do, do negócio aí né para ficar tudo certinho né bem legal foi bem legal esse que teve em novembro e aí sempre fica o pessoal de fora reclama um pouco que fica de fora, mas é que infelizmente pessoal nossa galera bem bem legal bem grande e pessoal tá sempre se atualizando é, tô com estratégias novas top aí para para tá passando para vocês em presencial é, e é tipo assim é estratégia de, de leitura com estratégia de execução gerenciamento bem top para você com, começar a fazer o dinheiro começar a executar logo o Negócio treinar um pouco, né? E executar dentro de um parâmetro normal, o... e você começa a crescer no trade. Você acaba crescendo quando você executa o bad boy, você começa a evoluir no trade, fazer o gerenciamento legal. Começa a tomar atitude que você tem os pontos objetivos. Né? Trata-se de trades objetivos, trades que tem stop, tem alvos, tem um gerenciamento subjetivo no meio também. Você consegue adaptar. A estratégia, ao seu estilo operacional, ao seu. É, sua, sua dinâmica ali, seu, seu aceite de, de ganho, de perda e tudo mais. E a gente vai crescendo com isso, todos os dias no EAD, no a gente vai crescendo e jogando jogando essa ideia pessoal a, a, a segurar uma operação melhor, a evoluir no trade, saber quando o mercado tá bom, saber com, nesses dias, quando o mercado tá em dia de feriado, dia de o mercado tá mais tá andando meio de lado tirar proveito dessas situações também tá, sem é, entrar em qualquer lugar do mercado a gente percebe que muitas pessoas cometem muitos erros de entrar de qualquer jeito qualquer lugar, então primeiro aprende, depois a gente opera e faz dinheiro, sempre assim essa é a é a ordem né, primeiro entender depois botar o dinheiro as pessoas fazem o contrário, se frustram depois cola o NAD, começa a ganhar dinheiro, entender a coisa. E vocês poderiam estar fazendo um pouco diferente, né? Tomar a decisão inteligente de não jogar dinheiro fora. O é, que, que a gente tem aqui para amanhã? Aqui a gente pegou o seguinte, pessoal. Ó, a gente tinha um bad boy é, com alvo aqui. tá? Finalizando o alvo aqui, ó, um pouco abaixo desse ponto. tá? Mas o que, que a gente tem? Ele está consolidado. Antes eu, eu risquei, pessoal, eu falo para o pessoal: enquanto está na consolidação, assim, a gente não tem o bad boy, a gente não tem a sinalização do bad boy. Pode, pode começar, mas a gente, a gente não tem a sinalização dele, tá? Então, o que, que a gente pode ter aqui? Por ele estar tá no meio dessa consolidação aqui, para amanhã, a gente pode ter um trade legal aqui, ó. A gente bater as metas aqui já, tá, pessoal? A gente já bateu as metas nessa região aqui, tá? E depois ele pode testar aqui, né? Em buscar um pouco aqui. Trabalhar nessa região aqui. Pode ser que ele venha aqui. Há essa possibilidade, tá? Há essa possibilidade. Ele voltando aqui, rompendo aqui. Novamente vem nesse ponto. e Igualzinho estudo de ontem. Ele pode vir buscar esse ponto aqui. Por quê? Porque ele tá numa, numa consolidação. Tá numa consolidação aí. Há a possibilidade dele fazer o contrário ter, é, trabalhar aqui. Há essa possibilidade, às vezes, ele trabalhar aqui, vir aqui, buscar esse ponto, tá? E às vezes trabalhar aqui e buscar esse ponto primeiro e depois cair. Há essa possibilidade também, ele está consolidado, depois voltar com tudo nesse meio e terminar o, o dia nesse meio aqui. Há essa possibilidade também, tá, pessoal? Então a gente está. No meio aqui, aguardando ele ele tomar decisão. Rompimentos e tendência a partir do rompimento desses pontos aqui. Tá? Caso contrário, a gente vai trabalhar nessa consolidação. Um excelente final de semana para todo mundo. Bom descanso, bons estudos para todo mundo. E é isso aí, pessoal. Vamos para cima. Vamos estudar. Seriedade sempre. Tá? Seriedade, firmeza sempre. E foco. Tem que ter foco nisso aqui, cara. Quem não ter foco não, não consegue dar sequência nisso aqui não. Tá bom? Um abraço para todo mundo, valeu e até a próxima.